final aí, né? A turma se preparando e vai começar a corrida Réveillon de Alagoa Grande. Os atletas na reta final aí, boa sorte a todos. E tá aqui o apoio do Ayrton, José aí, Ayrton, dos Correios. O meu amigo João também veio. Feliz 2018, João. Feliz. Pra nós todos. Amém. Vamos lá. Até o BNB Clube, passando pelo canal, né? Já entra direto na calçada, saindo em frente ao BNB Praça. Não é Praça do BNB, não é BNB. É a praça em frente ao BNB. Boa sorte, mantenha a calma, percurso 9 quilômetros. E tá aí, valendo. Marcel aí também, boa sorte. Vamos acompanhar. É isso mesmo, Blog Ciências e Educação, editado pelo professor Rafael, registrando esse momento especial, quarta corrida Réveillon, hoje, dia 31 de dezembro de 2017, quarto aniversário do programa Informativo Gemag, último domingo do ano, especial aniversário do nosso programa. Vamos acompanhar até Lagoa Grande o percurso dos atletas que estão disputando troféu primeiro, segundo e terceiro colocado. O troféu de veterano parece que vai levar é Lula, né? O Genival não veio, né? Vamos ver. Vamos em frente. Tá longe.